Yuri aqui. A Copa da Floresta teve seu início na última quarta-feira, dia 29 de maio. O evento de lançamento rolou no restaurante Aldeia do Peixe, um lugarzão top no Lago do Limão, lá em Iranduba. O encontro foi pura energia, que reuniu toda a galera da imprensa esportiva amazonense. E para as crianças não se perderem no caminho, a organização disponibilizou um busão saindo de Manaus. Foi todo mundo junto, curtindo a viagem e a paisagem lindona até o restaurante. E o almoço? Ah, meu amigo, foi show de bola. O cardápio tava uma delícia com os pratos típicos da culinária amazônica. Cada mordida era um pedacinho da cultura local, valorizando os ingredientes e sabores da região. A Copa da Floresta mostrou que tá comprometida não só com o esporte, mas também com a cultura e tradições da nossa terra. O time campeão vai levar para casa nada mais nada menos que 60 mil reais. E o segundo lugar fatura 30 mil e o terceiro 10 mil. A expectativa agora se volta para o dia 5 de junho, quando será aberta a segunda edição da Copa da Floresta. O inaugural, marcado para as 19h30, será entre a seleção de Maués e Boa Vista do Ramo, prometendo uma partida emocionante que dará o pontapé inicial para o torneio. Vai todo mundo se fuder.